vou me desfazer daquela casa que eu tenho, eu vou me desfazer daquele carro, ou daquele apartamento, ou do que eu tenho, eu vou colocar esses 10 mil no altar. Eu vou tirar da minha poupança, mas por um sacrifício será válido a Deus. Nós estamos aqui reunidos, aliás, os obreiros de todo o Brasil estão nos acompanhando através de videoconferência para falarmos a respeito da Fogueira Santa, porque nós temos recebido e-mails de obreiros perguntando se eles são obrigados a participarem da Fogueira Santa, se há obrigação do obreiro participar da Fogueira Santa.
O obreiro, a obreira é obrigado a participar? Não, tem obrigação nenhuma. Só que o que me surpreende com respeito a esses e-mails é o seguinte: como é que você, obreiro, obreira, pode fazer parte desse ministério e duvidar desse trabalho, e duvidar desse espírito, e duvidar dessa fé, e duvidar dessa voz que fala através do Bispo Macedo, duvidar dessa direção que vem do Espírito Santo através do Bispo Macedo, porque a direção vem do Bispo Macedo. Agora essa é a pergunta: como é que você pode fazer parte desse ministério e duvidar do Espírito que há nele, do Espírito que é passado nesse ministério? Foi o caso de Abraão. Ele tinha todos os motivos para duvidar da voz que ele havia ouvido com respeito ao sacrifício de Isaque. Primeiro, porque ele veio de uma religião pagã, onde havia sacrifício humano, principalmente de criança. E segundo, todos os seus objetivos já haviam sido alcançados. Todas as promessas que Deus havia feito já haviam se cumprido na vida dele. Ele sabia da voz que estava falando com ele. Ele sabia. Ele não tinha dúvida com respeito àquela voz. O mesmo se dá com aquele que realmente está na fé. O mesmo se dá com aquele que realmente está em espírito, está vivendo em espírito, está trabalhando na obra de Deus em espírito. Ele não tem dúvida. Ele não tem dúvida com respeito à fogueira santa. Se você diz, obreiro, obreira, eu não tenho necessidade, pelas minhas conquistas, pelas minhas realizações, pelos meus objetivos alcançados, eu não tenho necessidade de sacrificar na fogueira santa. Você não tem para você. Como Abraão não tinha necessidade nenhuma de sacrificar para ele. Esse foi o espírito de Abraão. Se não é por nenhuma conquista, obreiro, se não é por nenhuma conquista, é por obediência. É por obediência de fé. Ou então, cadê a sua fé? Quer dizer que a sua fé é só para conquista. A sua fé não é para obediência. Não existe essa, eu não preciso sacrificar, porque eu não tenho mais nada para conquistar. Por isso que, quando surge um contaminado no nosso meio, o próprio Espírito Santo trata de tirar. E a gente fica muito feliz, porque saiu. É Deus limpando. Amém? Porque a obra dele é Ele quem limpa. A gente fica sentido pela alma. Mas, por outro lado, o que a gente vai fazer? Se o próprio Deus limpa, o que a gente vai fazer? Como aquela mulher que disse, sim, Senhor, mas os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa. Nós não estamos aqui como cachorrinhos, nós estamos como filhos, com direitos, com privilégios, para buscar aquilo que o Senhor prometeu.